Está sofrendo com a crise? Venha conhecer um método que pode gerar de R$ 1.500 a R$ 3.000 reais por mês trabalhando a partir de sua casa. Imagina como você irá viver sua vida com mais tempo e mais qualidade de vida, tendo ganhos financeiros altos, trabalhando somente para você e sem patrão. Venha descobrir mais de 20 receitas famosas de bolos que são sucesso em festas e eventos e que você poderá fazer facilmente lindos e deliciosos bolos. Um método com um passo a passo simples e fácil de se fazer e que você não vai acreditar no tempo e dinheiro que perdeu até encontrar este método. Você irá ter vendedores, dinheiro, clientes e você feliz da vida. Um método que foi produzido com muito carinho e com uma visão para quem adquire este método venha ter sucesso em sua nova etapa da vida. Não perca mais tempo e venha fazer parte deste modelo de negócio que vai lhe proporcionar ganhos em curto, médio e longo prazo. E com receitas, por exemplo, o bolo Floresta Negra, entre várias outras receitas. E o melhor de tudo é que este método pode ser acessado de qualquer aparelho e lugar que tenha internet, para que você tenha mais acessibilidade e praticidade. E adquirindo este maravilhoso método, você receberá gratuitamente mais dois bônus. Um e-book com 17 receitas de churros e um e-book com receita de pão caseiros. Faça parte de um grupo de pessoas que já estão lucrando com esse modelo de negócio. E o melhor de tudo é que o próximo pode ser você. Clique no botão abaixo e mude sua vida hoje mesmo.